Desculpa, mãe. Reginal. Sempre Reginal. Com destino a Castelo Branco. E partida às 16 horas. E 15 anos. Rio Valdeira, Campeão. Seguir Santana Capaz. Vale Santana. Valde Figueira. Mato de Miranda. E Relaxa os teus jovens do lugar. E a plataforma.
Senhores passageiros, vai partir na linha número 3, o comboio interregional, CP Regional, com destino a Caldas da Rainha. Atenção à sua partida. Na entrada para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma.
para os comboios, atenção à distância entre as portas e a plataforma. The train Alpha to Porto Campanhã at the platform number 1 is about to depart. It will stop at Lisboa, Oriente, Coimbra B, Aveiro and Gaia.